Porto da Pedra subiu. Porto da Pedra subiu. Nossa, os cortes. A beija-flor ficou em qual lugar? Não vi não, mano. Eu tô tentando consultar aqui com a minha mulher dando um suporte. Eu tenho um play aqui falando aqui, aliás, vai jogar aqui no chat do jogo. Não vi apuração não. Não vi apuração não, mano. Lá tem muito tempo. Jogador, pronto, melhorou? Que isso, mano? Que essa violência? Eu sei que você é carioca, só do jeito que tu falar, pô. Carioca é filha da puta. Isso aí a gente já sabe. Pô, não tem nada de bom nessa porra aqui, mano. Oi? Tomando até café. É só você matar um cara lá em cima que com certeza ele vai dropar pra tudo. Aí, maneira é. Maneira. Ah, aqui ó, tem um cara aqui ó. Aí, vê se ele dropou aí, ó. Às vezes dropa. Aqui ó, cartão de acesso. Ah não, ele dropou o cartão de acesso forte. Ele vai numa janelinha aí, você consegue matar um cara, mas tem que tentar trazer ele pra dentro, pra perto da janela. Tá, o barulho do coisa não tá deixando eu escutar.
Vai lá pegar a carga? Aqui, ó. Porra, não caiu. Caiu, mas não dá, não tá dando pra pegar. Puta que pariu. Caiu, mano. É isso, cara. Não, a academia é trancada, né, não? O cartão, pô, o cartão. Pegou, não? Aqui lá de fora aqui, ó. Vem aqui pra você ver aqui, ó. Aqui, ó. Ó, tem um play aqui, ó. Play não, tem um boot aqui, mas só que o boot ele tá, ó. Aqui, ó. Olha lá, matei ele lá, ó. Só que eu matei um aqui, só que eu tenho que matar ele aqui na janela. Aí tu sai e volta de novo, o play vai estar, o boot pode estar aqui, entendeu? Dá a volta. Às vezes ele spawna embaixo no chão também. Melhor a gente fazer outra parada, ou senão vai extrair aí, já que você quiser extrair, a gente extrai. Gostei de você, é boa. Vambora. Só jogar a granada lá no ponto. Ah, vai cair o helicóptero. Fuzil de assalto marcado. Bora. Eu tenho um aqui, tá sobrando. Chega lá, te dou. Quem tá dirigindo não sou eu não, Jonathan. Tá, eu tô ouvindo aí, Jonathan? Se tiver ouvindo, buzina. Tá ouvindo a gente aí?
Toma aqui, vou dropar um pra tu aqui. Toma aqui. Toma aqui, cara. Puta que pariu. É mesmo, ficar devendo pobre é a pior coisa que tem mesmo. Ah, só se você pedir com carinho. Preciso de alto calibre. Putz. Tu caiu também? Puta que pariu. Vem, Jonathan! Vem! Socorro, Jonathan! Vem logo, Jonathan! Você vai ficar bem. Ah, por favor, por favor. Obrigado. Nossa, foi você? Tem coisa das boas aqui. Vamos lá. Marca aí. Oi. O quê? Eu não entendi o que você falou. Fazer o quê, amor? Pô, Renato. O Renato deve ter chocolate dele, deve ser aquele cinza. Que não vende? Agora fodeu lá. Minha boca que eu peguei aqui, mano. Que arma é essa? Como é que eu vejo o nome da arma, hein? A outra NMS é Signal Calibre .50. Carai. Essa aqui que é da boa. 200 metros.
Caralho! Ah, também dei só uma nele também. Puta que pariu, aqui ó. Tem outro, tem dois. Tem outro. Tem outro. Boa. Assopra aí, assopra aí. Valeu mesmo. Pô, matei uns caras aqui e pegaram as plaquetas aí, ó. Deixaram a plaqueta pra mim também. Nossa, eu tô muito feliz assim jogando contigo, sabe? Problema não, vou achar. Ué? Ué? Tu não é o fodão? Caralho, bomba anti-bunker? Puta que o pariu! Cadê? Onde tem... Olha! Preciso de alto calibre. Pena aí. Continua. Ó. Ah. Indo pra lá. Liberando munição aqui. Caixa ah, de é munição, munição aqui. Pega a munição ali, ó, ali fora ali que eu dropei ali, ó. Tem uma arma mais ou menos aí, não? Vambora, vamos sair. Vambora, vamos sair. Isso aí, já tá mais do que na hora já. 7 minutos, tá bom. Aí, pega esse caminhão aí mesmo. Ó, tem uma extração aqui, ó. Indo pra lá. Tem outra aqui, ó. Indo pra lá. Aqui, ó. Indo pra lá. Marcando infantaria avançada. Você que sabe. Você que manda aí. Ah, tem um suprimento aqui, ó. A gente pode ir nesse suprimento aqui, ó. E depois a gente vai pra extração. Passa direto dessa extração. É só seguir reto. Segue reto toda a vida. A gente pega esse suprimento aqui. Depois a gente
Ah, tem uma aqui do lado, ó. Vou remover esse aqui. Aqui, ó. Pronto. Olha lá, ó. A gente pega o suprimento e depois a gente extrai lá, ó. Esquerda e direita. Ah, só ir reto aí tem um posto aí, ó. Olha o posto aí. Vambora. Cheira minha virilha, vambora. Caralho, puta que pariu. Vai dar merda, vai dar merda. Vambora. Tem tudo pra dar errado, 150 metros. Solicitando voo e reconhecimento. Vambora, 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 vambora. Bora. De carga chegando. Vamos fazer extração, vamos fazer extração. Bora, Jonathan. Bora, Jonathan. Bora, Jonathan, caralho. Não tô ouvindo o Jonathan, não. Tá tentando falar, ele sai do grupo, Jonathan, se estiver ouvindo a gente. Deixa pra mim. Bota o caminhão em cima, bota o caminhão em cima. Valeu, rapaziada. Come on.
Vamos nessa. Vamos tentar. Salve, rapaziada, se estiver me ouvindo aí. Boa jogatina. Vamos que vá. Chat do jogo. Só vim pro chat do jogo do time. Mãe que vem. Aqui nós é carioca. Pássaro de extração marcado. Salve, mano. Não escuta aí?
Copiado. VTL aqui! Tô contigo, segura firme. Vamos trair. Indo pra lá. Uma extração aqui muito perto. Passa no posto. Tem um atrás, Jean. Na esquerda aí. Aí, vambora. Aí é perto do play que tava lá, que tentou matar a gente lá. Oi? É aqui perto. Vamos trair. Ó, tô tomando tiro. Vambora. Acelera. Vamos pra outro. Aqui não vai dar não. A gente vai ter que vir. 1700. Tá acabando o combustível. Tem um posto de gasolina aqui perto.
depois de gasolina aqui, ó. Helicóptero aqui, ó. Helicóptero aqui. Nossa, já era. Porra. Tá que pariu. Já caí fedendo já. Pô, também? Deu.